tomar decisão. Sabe que eu tô afim e o jogo agora tá na sua mão. Cê tá com medo de quê? Fugindo de quê? Pensando em quê? Assim vai perder, então por que não confessa? Se mexe, sai dessa. É melhor correr do que ficar na promessa. Porque garotas não mordem, a menos que você peça. Porque garotas não mordem, mais ação. Elas também sentem atração, tentação. Então menos papo e mais ação. Não precisa ser evidente, muito menos ler a mente pra saber o que aconteceu. Esse clima entre a gente, diferente, envolvente, claro que já percebeu. Se for menos inocente, vai agir malandramente. Quando perceber já era mais. Se a fila da cê perde a vez. Garotas não nasceram pra fila de espera.